E aí galera, cacete do meu canal, tudo bem com vocês? Aquele dia eu fiz o vídeo passando veneno na maquininha. Mas quem não quiser passar com a bomba, pode passar na mangueira. Vou mostrar pra vocês como é que é feito o procedimento. Recomendo para quem tem bastante estufa comprar um quadrado 4100. É os guri, pai. Olha o tratorzinho da Hot Wheels. Olha o bicho vem. Tá todo vapor. Aqui ó, mulher do campo. Ó, deixa o bichão aqui no neutro. Tanque 200 litros. Olha a mangueira. Ali ó, chegando o piazão no campo. Ó, do jeito que lava. Olha o tamanho do alimentão, ó. Olha, tá passando lá de cima, ó. Tá passando lá de baixo. Passa dos dois lá na pancada. Olha, tá bonito o pimentão, hein. Tem até o pé de pimenta aqui, ó. Pimenta malagueta. É brabo, hein? Ó, o mentão, 110 pila a caixa de mentão, ó. Rapaz, aqui tá ficando rico. Você tem que usar máscara, piá. Aí, ó, gente, tô aconselhando aqui o agricultor aqui, ó. Não mata nem os bichinhos, mata nós. Ele trouxe uma manha bonita, cara. Melhor aquela bombona, é de 25 litros que você tem lá, jogar nas costas, meu motor. 70 aqui nas costas do caboclo. Então é isso, galera. Mostrar o vídeo pra vocês aqui na fazenda.
Olha o cabra lá. Passando veneno no tratorzinho da Hot Wheels. Então é isso, galera. Quem gostou do vídeo aí, dá um joinha aí. Quem puder tá ajudando nós no canal, se inscreve aí pra gente tá podendo mais vídeo aqui do campo pra vocês. É, galera, depois que pisuíram o tratorzinho da Hot Wheels, aposentaram a D20. Ninguém quer saber de D20 mais que não, hein? O troço é bom demais, cara. Recomendo pra quem tem bastante estufa, ó, comprar um quadrado 4100. Troço bom demais. Fica a dica aí.